A quarta etapa da Liga Latina de Mortal Kombat 11 Ultimate era a última oportunidade de um jogador do Brasil ir pra final Brasil e concorrer à vaga pra grande final que vai ser da América Latina lá em Santiago, no Chile. E pela Winners vieram Arco Verde, Gustavo Page, GB Ribeiro e Álvares Jr. E pela Losers, Imperor, Little Cronos, Babamood e Lavender Rain. E a primeira partida já começou com tudo, Arco Verde jogando de Coringa e o Gustavo Page, como de costume, jogando de Sub-Zero. Foi muito competitivo e o Arco Verde se deu melhor por 3-2 com seu Coringa. E sim, teve direito até a Fatality, como o brasileiro gosta. Também pela Winners, GB Ribeiro contra Álvares Jr. Foi uma mirror match, os dois pegaram Jack Briggs e o GB Ribeiro se deu melhor, vencendo por 3-1. Pela Losers, o Imperor jogando de Kotal Kahn venceu o Little Cronos jogando de Shen Tsung. O Lavender Rain jogando de Noob Saibot venceu o Babamood jogando de Shao Kahn. E na semifinal da Losers, entre Gustavo Page e Álvares Jr., eu nunca tinha visto isso acontecendo no MK. Repara, o Gustavo Page jogando de Sub-Zero tava com um round ganho, mas olha o que aconteceu. É sempre perigoso. Olha a conversão do Page, sensacional! Não! Mil vezes não, Gustavo Page! E toma o tiro de meta, Split, é isso! E no final da Losers, foi mirror match em dose dupla, porque, mais uma vez, GB Ribeiro contra Álvares Jr. e mais uma vez eles escolheram os dois a Jack Briggs. E o resultado também foi igual, porque o GB Ribeiro venceu e foi para a grande final, se classificando assim também para a final da Liga Latina, que acontece no próximo sábado. E a última partida dessa quarta etapa da Liga Latina, ou seja, a grande final, foi entre GB Ribeiro e Arco Verde. GB Ribeiro que começou jogando de Cabal contra Arco Verde, que trouxe de volta o seu Robocop. E o Arco Verde foi o grande campeão dessa etapa, derrotando não só o Cabal, mas também o Sub-Zero que o GB Ribeiro trouxe pra essa partida. E já anota aí na sua agenda, porque já temos a data pra final da Liga Latina de Mortal Kombat 11 Ultimate Brasil, que vai ser no próximo sábado às 18 horas com transmissão ao vivo no YouTube e TikTok do Warner Play. E já temos as brackets. Primeira partida entre Agamotto e GB Ribeiro. Segunda partida entre Sangue Frio e Jovem Boy. A terceira vai ser o Conqueror contra o Arco Verde. E por último, Sulista contra o Gui Exceptional. Não existem favoritos, tudo pode acontecer. E lembrando que quem vencer a etapa Brasil vai jogar a final da América Latina lá em Santiago, no Chile. E aí, gostou do vídeo? Então se inscreva no Warner Play clicando aqui e a gente deixou outras duas sugestões de vídeo pra você.